Show que era o meu gato, rei do padrinho. Nada. Não, meu. Chega, já tô cansado. Eu sou de ranqueado, padrinho, um jogador, gada. Essa vai pra quem gosta de morango e pra quem só dá morangada. Gada, pro caçador de cocode e fruta gemada. Tem quem trole, quem carregue, quem tá triste, fica triste, carrega e trole alegre. Como? Povo rico, pobre esperto do nada. Eu sou mau mau, tá gostosinho. Deu mole, é tchau, capitão. Tchau, capitão. Sabe que nosso frio foi só um joguinho. Ah não, sério? Sou será ou será? Segundo. E aí, meu bruno, falou comigo? Bora que bora, o dono que dá. Pode. E aí, Piozinho, qual foi? Qual foi? Qual foi? Oh, então, tô com uma letra aqui, velho. Eu só queria ver se eu sei. Mas... primeiro pelo camisa da base, do aqui desde o pé. Na conta de rebelde, prova de dó. Prova de bola. Feito que nem mal, pergunto. É Stablin, Glock na mão, estraga espaço. Caca de bote, MP40, minha taxa 90, segura a racha. Quem não conhece os três famosos, vai ver que original, que Andra e o lá da Zona Sul. Não, Bruno, mas você falou a mesma coisa, mano. Mas não dá, irmão, só bapo, só papilão, papilão. Ah, para no Bruno, gameplay cansado, meu parceiro, só peitiola. Pelo na cachorra, três capas, bota dois dedos, mó pai. Como é que nós tá tranquilão com a vida, graças a Deus? Ele vai vir a clipar, perro dos caras. Tchau, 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 tchau.